foi ruim, é ruim pra colocar isso aqui, ó. Mas foi por causa da solda que foi feita, será? Sim. Eu tive que rebarbar aqui pra poder encaixar. Aqui, ó, tá vendo? Ah, tá. O araminha do paralama. É, só isso aí que deu trabalho pra colocar. Bom, então família, primeiro tem que soltar uns parafusinhos Allen que tem ali, ó. Ali em cima da porca, dos dois lados, pra soltar o ferrinho ali do paralama. Aí depois já cortar as abraçadeiras ali, né? Que ficam presas aquele cabo. Desconectar o cabo daqui, ó. Inclusive tem um escrito que depois que ele conectou o cabo, o triciclo dele não funcionou direito. Ele já tá bem gasto de novo. Que chave que é, pai? Acho que deve ser 22. Que... Qual? Mas... Chave 22 pra soltar ali, família. É só afrouxar um pouco, não precisa tirar toda a porca, né? Não. Seguro lá? Quer que eu seguro? Precisaria. Colocar o banco embaixo? Levar lá ou você mesmo vai tirar e trocar? Eu quero nem troco, eu nem chego. Essa aqui? É. Rotação pra frente, ó. Aqui? Isso. É pesado esse tambor da frente? É? É. Quando eu for comprar outro, eu vou comprar aquele slick de novo. Olha, beleza. Mas já gastou bastante. Já rodou bastante. Aham. Uhum. Será que não tem que murchar mais a câmera? Uhum.
Encheu, é só encher lá. Rapidinho. Bom, então, minha família, só pra concluir aqui, ó. Primeiro, já... espero que não tenha ficado ruim o jeito que eu filmei. A cadeira lá que fica no trampo, infelizmente, não é essa aqui. Ela não freia certinho, então eu não conseguia ficar com o celular... travado certinho. Meu pai também não gosta que fique com a câmera virada direto pra ele, então eu fiquei com a câmera sempre meio escondida. No caso do meu Tricy, da minha Lamborga, olha, hoje eu tô com muito espaço, família. No caso da minha Lamborga, foi um pouquinho mais difícil colocar, porque como foi feita a solda aqui, ó. Então, principalmente do lado de lá, ficou difícil para encaixar esse ferrinho aqui, tá? Mas o melhor jeito para travar, para encaixar a roda, é inclinar ela, tipo, empinar a Lamborga, e encosta aquela parte de trás lá, a caçambinha dela, no chão. Aí isso aqui vai ficar na nossa altura, o garfo, né? Vai ficar na nossa altura, aí é melhor para colocar. Para encaixar a roda, e aí só encaixa as porcas, esses parafusinhos Allen também, e aí depois baixa ela e fica mais fácil para encaixar, tá? Eu quero aproveitar essa deixa aqui e falar que, ó, na hora que vocês forem conectar o cabo, tomem cuidado, esse cabo aqui, ó, esse. Tomem cuidado que tem um lugarzinho dele que tem uma seta na parte de baixo e uma seta na parte de cima. Essas partes têm que ser conectadas iguais ali, ó, para dar o contato certinho. Deixa eu tentar mostrar para vocês. Aqui, ó. Não sei se vai dar para ver. Bem aqui, ó. Tá? E outra coisa é que já tinha um amigo aqui do YouTube, um inscrito aqui, que ele tinha me perguntado no Instagram. Ele teve um problema com o triciclo dele, que quando ele trocou a... o pneu dele estourou, furou, e depois que ele trocou o pneu, o triciclo nunca mais voltou a funcionar. Ele engatou o cabo, segundo ele tinha colocado as setinhas ali, uma na direção da outra, tudo. Só que só quando ele acelerava, só fazia barulho do motor funcionando, mas a moto não andava. Eu não consegui ajudar ele naquela época. Eu passei para ele o contato do pessoal da Nexo. Aí ontem eu entrei em contato com ele de novo para saber se ele tinha feito esse negocinho da seta. E ele me falou que o que deu problema, e aí já quero deixar avisado para vocês também, que como o pneu dele furou, ele andou cerca de 2 km com o pneu totalmente vazio, totalmente vazio. E aí, nessa de andar, aconteceu algum problema com os sensores do tambor, e foi isso que estragou. Só que, infelizmente, isso que aconteceu com ele ficou caro. Então... eu quero deixar esse recado para vocês aqui, ó. Se acontecer do pneu furar, do pneu estourar, para imediatamente, tá? Não tentem ficar rodando. Eu não sabia que podia acontecer esse tipo de problema. Não tentem ficar rodando com ela por muito tempo. Ele falou que rodou por mais ou cerca de 2 km. Não tente ficar rodando com ela. Eu não sabia que podia dar esse tipo de problema, mas agora que a gente sabe, então eu acho que é meu dever avisar vocês, tá? Então tomem cuidado. Se acontecer de furar, estourar o pneu, pare imediatamente, peça ajuda
para alguém que esteja perto de vocês. Façam como eu, sempre andem com o celular, tá? E documento. Tenta ligar para alguém. Eu não, volto a dizer, eu não sabia que isso podia acontecer. Soube agora com o rapaz me falando. Então, tomem cuidado porque foi uma pauladinha, foi mais de R$ 1.000 para arrumar. E ele tá sem o triciclo, porque tem aquele negócio, tem que mandar para anexo. Anexo é lá no sul, então é distante. Tomem cuidado, tá? A gente tem que minimizar as chances de acontecer coisas piores, né? Claro que todo mundo tá sujeito que aconteça, mas vamos minimizar, fechou? Beijo, vou ir pedalar agora. Grande abraço e deixem nos comentários aí quais mais conteúdos do triciclo ou de outras coisas vocês querem que eu traga. Beleza, família? Beijo, até mais. E é isso. Se inscreve aí e deixa o like.